seguinte veio a Viamão conhecer a loja Havan, inaugurada em 30 de novembro passado, para mostrar como vai ser também a loja da Havan em Gravataí, cujas obras devem começar ainda esta semana. Fábio, o que é a loja Havan de Viamão em termos de receptividade e produtos oferecidos? A loja de Viamão hoje é um... Como eu vou dizer para vocês, ela é muito forte na grande região. A gente ficou agora em sexto lugar no faturamento geral da rede. Então é uma loja aqui onde traz muitos clientes, traz muitas receptividades. Os clientes são bem educados, que a gente ama que eles estejam aqui. A gente teve, nesse último mês, 65 mil pessoas passando por dentro da loja. Nesse último mês, então, foi um mês maravilhoso, que a gente pode ter certeza que será um sucesso aqui em Viamão, como o Gravataí também. Fábio, fala-se que a Havan teria 100 mil tipos diferentes de produtos para oferecer, confere? Mais de 100 mil itens, entre nacionais e importados. É muito made in China, como falam as pessoas? Temos as duas opções, temos bastante marcas brasileiras também, produtos brasileiros. A grande maioria, na verdade, são produtos da nossa próprias fábricas brasileiras. A maioria da clientela é de Viamão, Porto Alegre, região, ou vem muita gente de fora? Temos as três opções. Muita gente de Viamão, mas também Porto Alegre, Gravataí, Alvorada, Canoas. Tem bastante diversificado nossas pessoas que vêm nos visitar aqui. Qual é a receptividade? Como é que avalia a receptividade do povo do Rio Grande do Sul, especialmente da região metropolitana? É muito boa. Nossos clientes hoje, todos eles que passam o caixa, eles recebem uma mensagem de satisfação de atendimento e da nossa loja. Nós estamos numa média muito alta de nível de atendimento e de satisfação dos nossos clientes. Quantos funcionários tem a Havan de Viamão? Hoje tem 178 funcionários. 178 funcionários numa área de venda de quantos metros quadrados? 7 mil metros quadrados, 9 mil metros quadrados. Mais estacionamento? Mais estacionamento em torno de 20 mil metros quadrados. Quantos veículos no estacionamento? 450 vagas. Qual o horário de funcionamento da Havan? Nós trabalhamos das 9 às 22 horas, de segunda a segunda. Pois é, a questão de abrir aos finais de semana, aos sábados e domingos e feriados, isso aí implicaria num acerto com o Sindicato dos Comerciários. Houve esse acerto, houve esse ajuste? Sim, aqui houve o ajuste, sim, houve o acerto. Foi bem tranquilo de se fazer, A gente teve bastante parceria com os nossos sindicatos aqui e não teve problemas aqui em Viamão. A loja ficou em sexto lugar no faturamento geral na rede. São quantas lojas hoje da rede Havan? 144 lojas. No Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná e até no norte do Brasil. Até no norte do Brasil. Hoje, no Rio Grande do Sul, a Viamão é a quinta loja. Mais quantas estão por abrir, sabe de cabeça agora? Aproximadamente umas 10 lojas. Próximo semestre agora são 4 lojas aqui no Rio Grande do Sul. Fábio, qual é o diferencial da loja Havan em relação às outras redes de lojas de departamentos que existem por aí? Eu acredito que seja a confecção, o parcelamento que a gente faz hoje em 10 vezes, 10 vezes, em 5 vezes, alguns departamentos. Mas a grande confecção, por ser um produto de alto giro e de todos os tipos e gostos que as pessoas têm. Hoje a gente trabalha com moda, Então a gente tem para modas para pessoas jovens até pessoas de idade já 60, 70 anos, indefinitivamente. Para todos os gostos. Isso aqui é produção própria ou é de terceiro? É produção própria, também temos marcas terceirizadas, mas a grande maioria é produção própria. Vem de Santa Catarina? Vem de Santa Catarina, Paraná, a própria Rio Grande do Sul também tem. Alexandra, como é que é o departamento de perfume da loja Havan? É um setor que praticamente é difícil alguém conhecer, tem lojas que não tem, então a gente é uma das lojas que tem bastante procura. A gente vende bastante perfume, mais os importados, e é uma procura bem grande, as pessoas ficam bem apaixonadas por aqui quando vem, o cheirinho é bom. Qual é a linha que tem aqui? É mais popular, tem importados? Importados, tem a Zarro, tem Calvin Klein, tem Shakira, Juliana Paes, que é a nacional, Fantasy da Britney Spears. E os preços? Varia, dos nacionais de R$39,99 a R$429,00 a Zarro. E como é que tem sido a aceitação das pessoas com a perfumaria da Havan? Bem aceita.
bem aceita. A gente veio de uma experiência lá de Caxias, que a gente fez um treinamento, e lá a venda era bem baixa. A gente veio com uma expectativa para cá baixo, mas isso superou as nossas expectativas aqui. A nossa venda foi bem boa. A gente bateu nossa meta, inclusive, no mês de dezembro. E a gente espera continuar batendo nossa meta diariamente. O que que tu tem para oferecer aqui? São sabonetes, cremes, perfumes, colônias, desodorantes? Isso, são colônias, tem perfumes importados, os nacionais, tem sabonetes, tem linha hidratante, tem a linha Ciclo, que tem hidratante, Body Splash, que é pro corpo, desodorante corporal, e o creme hidratante também. Da linha automotiva, pneus, eletrodomésticos, ferramenta, iluminação, cama, mesa e banho, decoração. O que mais, Fábio, tem a van? Hoje a gente trabalha com a linha sazonal, que é o setor de escolar. Uma linha completa de escolar dentro das lojas, cadernos, mochilas. Tudo que você precisar de material escolar, a gente também encontra aqui. Linha automotiva, apenas pneus ou tem mais alguma coisa? Temos também a linha automotiva no setor de ferramentas, tapetes, cheirinhos para o carro, pretinhos, temos uma linha bem grande ali também de automotivo. Jardinagem? Jardinagem também, ferramentas elétricas, ferramentas manuais, setor de brinquedos, tem uma linha completa na loja, tudo que você precisar está aqui. Quer dizer que tudo que for necessário, tirando a alimentação, praticamente tem aqui? Nós não temos somente calçados. O restante a gente provavelmente tem aqui para você. Calçado não tem? Não temos calçado, a não ser chinelos, né? Por quê? É uma opção? É uma opção hoje do seu Luciano. Lucas, o que é que tu tem para me vender aqui na Havan? Assim, setor de elétrons, toda a loja, vamos dizer. Toda a loja? Que é toda a loja? Toda a loja, como diz o que tá lá da frente, tem tudo para todo mundo. Eu acho que tirando comida, né, que é uma coisa que não é do nosso interesse, o restante, tudo tem aqui. Você vai encontrar micro-ondas, você vai encontrar coisa para cozinha, cama, mesa e banho, o elétrico, é o setor que a gente tá agora, vai ter lingerie, vai ter roupa. Então, sinceramente, tirando a parte da comida, né, que é o estreia arroz, feijão, essas coisas, o restante que você procurar se encontra aqui, sem dúvida. Lucas, trabalhar na Havan é legal? Sinceramente, supriu muitas expectativas minhas, assim. Porque falavam que as pessoas que a Havan oprimia funcionários, ou oprime funcionários, faz trabalhar em horários inadequados, inapropriados. Eu não concordo. Exige uma carga horária além do limite. Eu não concordo. Eu acho assim, ó. Eu acho que, de fato, a gente trabalhou bastante quando foi pra organizar a loja, né? Mas não foi feito assim nada extrapolado, até porque o nosso gerente ele deu pra gente a liberdade de que em qualquer momento que a gente precisasse dessas horas, a gente teria esse valor ou recebido ou a gente poderia tirar folga. Então foi uma coisa totalmente transparente, não teve aquela coisa assim escondido, foi tudo mostrado pra gente, ó. Você fez tantas horas, você vai receber ou você vai tirar folga, não teve nada. Hoje eu, por exemplo, entrei 30 minutos depois, um pouquinho, porque fiz algumas horas e eu tô querendo descontar. Porque pra mim não vale a pena, porque eu tenho que estar no piso de loja. Vai ser uma escolha minha. Poderia deixar depois pra frente também, se quisesse receber, não teria problema nenhum. Quanto à questão que você falou de repressão, eu comecei na loja tem 45 dias, né? No meu primeiro setor, quando eu fiz a entrevista, eu era do setor de caixa, depois, e do bazar. Tem 2 semanas que eu estava lá, eu fiz um processo seletivo interno da loja e estou trabalhando no setor de elétrico. Então eu não concordo que seja uma loja que te reprime, que não te dá oportunidade. Menos de 2 meses que eu estou aqui dentro, eu já subi. Já estou num cargo acima, tive apoio total dos meus colegas, tive ensinamentos por parte do gerente, por parte da liderança. Eu tive o apoio para subir, entendeu? Então não tem repressão. Isso é um privilégio do Lucas ou é assim com todos os funcionários? Todos, porque não foi só eu que passei para cá, entendeu? E eles sempre frisam pra gente que quem quiser, quem bater no peito, quem vestir a camisa e quiser ir pra frente, vai. Eles vivem dando exemplo pra gente de pessoas que começaram no depósito, que começaram na frente de caixa, que começaram às vezes até num estágio e hoje estão aí de gerentes, estão aí de líderes, estão trabalhando como na liderança do depósito, estão trabalhando como vendedores. Então assim, tem oportunidade para todo mundo. Se mostrar serviço, vai para frente. Tem gente que reclama trabalhar sábado, domingo e feriados. Isso acontece aqui? Ao meu ver, não. Porque eu acho assim, ó. É uma coisa que é um compromisso seu, entendeu? É uma coisa que é passado
pra você quando você vai começar. Não é escondido. Durante a entrevista, todo mundo fala. Você sabe que você vai trabalhar no final de semana, você sabe que você vai trabalhar no feriado. É passado pra você, entendeu? Eu acho que é uma coisa que faz parte dos dois. Porque o contrato, ele não é só da empresa com o funcionário. Também é do funcionário para com a empresa. Então, se tu te dedica, se tu tá colocando no papel, se tu tá concordando que tu vai trabalhar no sábado e no domingo, se tu vai vir no feriado, tem que vir com um sorrisão na cara e vir trabalhar. E a remuneração é boa? É a melhor que eu já tive. Vai ficar rico? Olha, espero que sim. Como meu líder disse, eu ganhar menos que ele, eu tô trabalhando errado. Prestes ao reinício do ano letivo de 2020, o que a Havan tem de material escolar, Pablo? Hoje o cliente pode vir com a sua lista de escolar das suas crianças, pode vir fazer a lista completa na Havan, que a gente tem com o setor completo da linha escolar. Desde um lápis a uma mochila, cadernos, tudo que ele precisar. Vários modelos de cadernos, 10 matérias, 15 matérias, 16 matérias, para criança, daquele de uma matéria, temos todos. Isso é uma concorrência às papelarias, ou, Fábio? Não digo que seja uma concorrência para as papelarias. Eu acho que cada um tem que ser seus clientes, as suas procuras. Eu acho que nós podemos agregar ainda mais. O material escolar dentro de uma loja de departamentos é uma forma de atrair outro tipo de cliente? Sim, a gente tenta atrair todos os tipos de cliente, inclusive nesse momento que é a volta às aulas, né? Trazer uma grande quantidade de clientes para as lojas, isso é muito bom. Dona Marisa, a senhora está vindo de Porto Alegre conhecer a loja Havan de Viamão? Sim. Por quê? Passei. Já conhecia outra? Sim, outras a Havan já. Muitas. É cliente da Havan? Não, só eu. Quando passo pelas lojas na estrada e tal, daí eu paro. E por que veio a Viamão conhecer a loja? Pra ver, comprar algumas coisas. E achou algo interessante? Por enquanto tô recém entrando na loja. Do aspecto geral da loja? Ótimo. São maravilhosas, todas elas. Você entra aqui, entra em Santa Catarina, Paraná. Todas elas são muito boas lojas. Fábio, fala para nós da política da Havan em relação à comunidade em que ela atua, em que está inserida. Como é que é essa relação? Essa relação é a melhor possível, né? Hoje a gente tem, por exemplo, a questão do troco solidário, que a gente ajuda hoje a instituição da PAI aqui em Viamão, diretamente a PAI. Nós tivemos um mês maravilhoso, questão de números para a PAI, então a gente vai ficar com essa instituição por 6 meses. A cada 6 meses a gente troca as instituições para ajudar toda a cidade e assim a gente consegue ajudar as várias instituições também ao mesmo tempo. Essa estrutura que nós vimos da loja Havan é a que tem em outras cidades do Rio Grande do Sul e espalhada pelo Brasil também? Sim. Todos os mesmos padrões, né? A gente segue um padrão só. Então, se você vir aqui em Viamão, ou a Gravataí, ou a Caxias do Sul, você vai ver a mesma loja. Esse é o tipo de loja que deve ter Gravataí e dentro de 3 meses, 4 meses por aí? Exatamente, é a mesma estrutura de loja. Fábio, a Havan sendo uma rede genuinamente catarinense, eu vi que tem produtos para churrasco. Isso é uma tentativa de aproximação com o povo aqui do Rio Grande do Sul? Ou o churrasco também é uma tradição em Santa Catarina? O churrasco também é tradição em Santa Catarina. Eu acredito que é uma tradição já praticamente no Brasil todo, né? Nós temos em todas as lojas esse mesmo departamento da linha de churrasco. Então também muito mais forte aqui no Rio Grande do Sul, mas temos em Santa Catarina, Paraná, São Paulo também a mesmo nível de produtos. No ambiente da confecção ali de roupas, eu não vi vestido de prenda nem bombacha. Mas o Luciano Hang, o dono da Havan, andava de bombacha outro dia. Sim, ele utiliza em todas as lojas do Rio Grande do Sul, mas realmente essa linha ainda não trabalhamos.